O Zweb. Ora então, o que é que eu posso dizer do Zweb? Para começar, é possivelmente o nome para uma banda mais difícil de pesquisar no Google. Zweb não é propriamente um termo fácil. No entanto, não deixa de ser uma banda que merece todo o meu respeito por questões mais do que óbvias. Os Web são uma das melhores bandas de metal que temos. Têm outra coisa também que eu admiro muito, que é uma persistência incrível, ao ponto de conseguirem ser mesmo chatos. 25 anos a tocar metal em Portugal, não é? Comum, mas o Web conseguiram. 25 anos de carreira não é suficiente, atenção. Tem que haver mais, muitos mais. Web, parabéns. Vamos ter uma grande festança!